Vamos lá, primeiramente, boa noite a todos vocês, obrigado pela presença de todos. E, meu querido amigo Sérgio, né? aqui estamos nós, depois de algum tempo, e tanto tempo se passou, né, Sérgio? Desde o primeiro curso seu com a gente, comigo, lá na escola, ainda quando eu era ex. Lá nos anos 90. <laughs> Que era Espaço Cultural Stanislavski, e você continuou, continua aquela pessoa maravilhosa que você é, meiga, humilde, simpática, sempre de braços abertos, peito aberto. Então, muito obrigado pela sua presença aqui, viu? De coração. E uma coisa que eu quero dizer para você, para vocês, que essa aqui é uma palestra que conseguiu um bate-papo, que conseguiu reunir alunos de várias gerações da escola, né? Desde lá de trás, igual a Cintia Tanelli deve estar por aí. É, é a minha professora, Cintia. É exatamente. É minha é professora. E aí tem a Manu, tem o Fernando Moscardi que deve estar por aí. Cadê o Fernando Moscardi? Boa oh, noite, professora. Eu estou só ouvindo. Umas... Estou aqui escondidinho, mestre. Estou é... só escutando. Aí, ó, o Fernando Moscardi está começando agora, a Sérgio a já entrar lá no grupo Tapa, lá com o Tolentino Olha que maravilha. Vai para o seu primeiro espetáculo. Começa agora domingo, Já das 5, uma coisa assim. Online? É, online. Então ele está aí. Eu estou esperando a Alanis, que ela falou, confirmou a presença dela. Não sei se ela já chegou ou não. Uhum. Mas vamos torcer para que ela entre, né? E pena que o Samuel não, não apareceu, não veio. Uhum. Né? Enfim, é, vamos, vamos embora, vamos em frente. Bom, posso falar? Pode a falar. Agora, agora a palavra é sua. Poxa, saudades, meu amigo. Saudades, primeiramente. É, boa noite a todos. É um prazer falar com vocês, morrendo, vocês estão tudo no ABC? Não, mas é muito difícil. De... Sim, ah, né? tem, tem gente do Brasil inteiro, Sérgio, tem gente que está fora também, tem gente que está em Buenos Aires, tem gente Nordeste, Sul, tá... Nossa, todo sim. mundo é aí. Buenos Aires é <laughs> tá bem, bem mesclado. Assim mesmo. Plus, assim, as pessoas que eu estou vendo aqui, eu não consigo ver todo mundo. Aí eu falei, nossa, deve estar lá de Santo André, friozão. Eu só lembro desse frio do centro de Santo André, da senador Flacker, especialmente final dos anos 90, indo fazer teatro no espaço cultural Stanislavski. Eu acho que foi lá um grande começo, assim, né? até por. por... Por saber mais do teatrólogo mesmo, né? Stanislavski, e lá tive a oportunidade de ter professores que, que viraram amigos de cena. Eu, eu, eu ali eu decidi que eu estava eu condenado a ser ator, porque eu não sabia direito da, da, da profissão. Né? Eu sempre fui artista, assim, né? tinha banda. Pintava. Sérgio, deixa eu só te cortar um pouquinho. O Alanis acabou de chegar. Oi, Alanes, tudo bem com você? Cadê você? Olá, tudo bom? Boa noite. Olá. Boa noite. Tudo você bem? Consegue... Eu não estou vendo Alanes. Acabei de falar de você, do Fernando Moscardi, da Cíntia. Você consegue aparecer para nós? É. Não me preparei muito pra aparecer na câmera hein? Tá, não tem problema Não tem problema, Sérgio, desculpa Tá te cortando, vamos lá É, olha aí, ó Santo André, SP, que legal Santo André Que legal Você também é minha inspiração, viu Você que disse aí É, bom E aí eu lembro desse frio Da gente se encontrando ali para fazer O que mais amava, assim, eu fiquei Caí completamente de cabeça, sempre montando alguma coisa, aprendendo com Augusto Maciel, fazendo infantil. Eu, eu caí de cabeça, assim, fui fazer de tudo: teatro, é, teatro empresa. Fui parar no, na Escola Livre de Teatro, de lá junto com a Ecos também. E aí de lá fui para Teatro da Vertigem e fui capotando de um lugar no outro, assim. E sempre para chegar nesse lugar, é, nesse lugar de hoje, e com essa mesma, com a mesma eu sinto a mesma coisa que eu sentia ao falar do Stanislavski, sabe? Porque eu acho que é, tudo isso, aquele começo ali, tudo que a gente imaginava, toda aquela interpretação, né? É, e que a gente vai limpando é, a vida inteira e limpando a vida também para chegar nesse, nesse trabalho tão tão íntimo de dentro para fora de conseguir transformar a dor né a dor em, em, em poesia em arte né de alguma forma e eu acho que, que ali a gente começou grandes coisas <laughs> pelo menos para mim assim minha vida mudou e foi foi lindo e eu tô olhando para você aqui assim o mesmo professor querido que chega na gente né é, alcança lugares é, da gente que ninguém alcançou né eu com 20 anos na época 19 eu acho eu tô 40 e, e, e me deu a oportunidade eu lembro que é, enfim o momento que eu precisava ali de alguém para Podia, né, eu tava, trabalhava como motoboy, era um barman e tal, e, e, e às vezes é, apertado. E, e, e a escola dava um jeito de eu estar tá ali estudando, me arrumando um trabalho. assim tava fazendo um infantil, infantil com a Cíntia, com o Samuel, que falamos aí hoje. A Cíntia, poxa, <laughs> enfim, muitas histórias assim. E, e é muito louco que é, é, a gente continua na luta, né? Parece que é na luta a procura da batida perfeita, como diz o o, o outro, acho que o Marcelo de 2 eu não lembro, mas é a procura desse desse lugar mais simples possível, sabe? Que é isso que é isso mesmo esse casaco aí de Santo André, assim sabe de é, é buscar a essência, né? A raiz. Você pode dar a volta, voar e atrás da interpretação que for, e atrás da vida que for, do iate que for, do... conversar com o presidente, com o simples ali, o básico, né? Que é, é, é o mais interessante, eu acho que levar isso para a interpretação, eu acho que é o grande segredo, assim. bem o, o, o básico mesmo de que todo personagem precisa, que é a sua a verdade que você tem para ele né para aquele momento da sua vida a sua dedicação qualquer personagem né qualquer qualquer personagem eu não faço eu, eu, eu não eu, eu, eu costumo distinguir os personagens pelo, pelo caráter deles assim mas se ele é de teatro se ele é de, de, de seu é palhaço que eu fiz na telha Norte há 15 anos atrás não é tudo é, o caráter dele é que importa se ele vai ser o vilão, se ele isso para mim, agora se ele vai ser protagonista de novela ou se ele se eu vou fazer para minha finada avó, enfim. É, para uma pessoa só ou para 30 milhões, é a mesma, é o mesmo sentimento até a última cena, a procura da batida perfeita, assim, nunca tá pronto, sempre saio perdendo de 4 a 0, S sempre me acho um eu tenho que correr atrás, assim. Eu acho que o, a, a, o lance da escola me despertou isso, né? o teatrólogo também, a, a literatura russa em si, né? eu acho que os, os personagens russos, eles têm a, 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 eles têm essa a personalidade muito bem definida, eu falo não, é impossível você fazer, eu fiz Dostoyevsky, Crime e Castigo, em Santo André, mas assim, eram um personagens perfeitos já, Para que, que você vai ensinar ensinar algo tão perfeito, já tem a emoção ali, já tem tudo, então, e alguma coisa, acho que até mesmo Dostoevsky falava, ah, procura que você vai achar alguém mais desgraçado do que os meus personagens. E a gente, também um outro, como dizia um outro russo, o Mayakovsky, Mayahold, perdão, é, a Uva, a, a a vida está para a arte como a uva tá para o vinho, né? Então a gente vai vendo durante a vida mesmo, né? Nas, nas histórias de, de vida, para tentar ser artista, e de como a vida pode ser difícil, né? E, e, e de como a arte é essencial nesse sentido. É... Às vezes, para dar sentido mesmo para quem tem muita coisa a dizer, assim, né? É... Enfim, é muita coisa, é um assunto amplo. Eu não sei se eu estou tô falando, tô falando várias coisas ao mesmo tempo. Imagina, está super tranquilo. A gente tem perguntas que eu posso mediar as perguntas deles para vocês. Pode ser? Para você é legal, se for no formato de perguntas. Pode sim. Mas você pode ir, tá? Não, não precisa se, se fechar só na pergunta, não, você pode. Estou abrindo meu coração totalmente. Que lindo. <laughs> Deixa eu te falar muito. Não, mas é. é sabe porque é essa a gente vê, Sérgio, que a tua. Quando você coloca da simplicidade, a simplicidade ela está em você de fato, entendeu? É, não é da boca para fora, não é aquela pessoa que, é, que vai pagar de, de simples. Você. Tem uma simplicidade e a gente vê na, na tua carreira, estampada na tua carreira, a forma como você circula né por todas as áreas e tão bem né, se relaciona com as pessoas tão bem, a gente percebe que isso é muito verdadeiro em você. E uma das coisas que eu queria te perguntar, que é, eu acho que é muito caro, principalmente para os alunos da escola que tem você como uma referência também, é como que foi essa, essa transição esse começar a trabalhar né começar a trabalhar profissionalmente quando você começa ali a sair da escola e correr atrás para tentar viver disso que é algo que todo mundo quer que viver de, de arte é, como é que foi isso para você esse percurso olha eu eu, eu, eu na verdade foi tudo meio sem querer assim eu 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 tava no colégio fui para noite assim porque eu tinha que trabalhar de dia no McDonald's e era muito ruim assim aí um amigo viu meu viu meus desenhos e falou vai fazer as plásticas. aí eu falei porra será nem sei direito o que é isso tal meio desencontrado né adolescente um ABC motoboy imagina Ixi, era eu dei dei trabalho viu dei trabalho aí Aí eu fui falar pro meu pai, Seu Salvador Parraguizé, eu queria tanto que ele tivesse aqui, inclusive, mas ele está ali, aqui perto de casa. Ainda bem que está sendo gravado. Ele vai ver, com certeza. Aí eu fui falar, pai, então, o que, que você vai fazer? Ele falou, eu estava ah, pensando em fazer artes plásticas. Ele, o que, que é isso? Vai lá, eu não tenho como te ajudar, mas te dou uma uma força e tal. e Vai lá. E no meio das artes plásticas apareceu a aula de teatro, né? tinha que fazer, né? educação artística, então habilitação em artes plásticas e aí tinha música, dança e teatro. Aí a vida fez assim na primeira apresentação eu lembro que meu pai é porque eu queria ser jogador de futebol, né, especificamente do Corinthians. Eu sei que tem muita gente que vai rir, mas é possível, viu? É, não no meu caso, muito ruim mesmo e meu pai ele ele ia ver e eu acho que eu entrava no segundo tempo e as pessoas me xingavam, entendeu? Então eu lembro que ele falava: eu errava, eu era metido atacante e tal. Então eu lembro que meu pai: eu não vou ver mais, não. Pô, você joga mal pra caramba. Tal. Pelo amor de Deus, imagina meu pai falando, mano... Que... Aí, falando... pelo amor de Deus, eu não quero passar vergonha, não. Para com isso. E aí eu lembro que na primeira peça, assim. Eu, punk mesmo, punk de Santo André, eu era do movimento punk. E, e, e as pessoas vinham falar comigo, sabe? Meu pai veio todo feliz, cara, aquelas meninas ali, falando bem de você. E aí me chamaram para ir fazer um infantil, uma peça. Aí eu ganhei um dinheiro, sabe? assim Era tão difícil ganhar um dinheiro com qualquer coisa. E aí, é, caí, fui para Ecos, assim. O que é melhor de, de interpretação? Que era o melhor que tinha Stanislavski? continua achando. Claro que você classificar um melhor ou pior é horrível, né? Você classificar uma coisa nojenta, na minha opinião. Mas, assim, é uma, é uma referência, né? Porque é, da, da, de interpretação moderna, né? Então, caiu no espaço cultural Stanislavski. De lá, é, eu acho que as coisas foram acontecendo porque eu não escolhi trabalho. Eu escolhi assim personagem, eu lembro que eu tinha amigos já na época que iam fazer teste de para fazer publicidade e eu preferia não ganhar nada e fazer a peça, entendeu? Porque eu era um personagem que que eu acreditava, então eu, eu preferia ficar ensaiando de manhã o é, um infantil na Ecos, à tarde ir lá para a escola livre e, e e sabe, eu comia o pão com mortadela mesmo, ficava o dia inteiro lá dormia Nessa, ensaiava à noite ainda, às vezes, apresentava na Ecos também, que a gente apresentava lá, e depois ainda comendo no Habib's ali. E, e foi sempre assim. E, ao mesmo tempo, ia tocar no bar logo depois. E um trabalho foi levando no outro, assim agora eu sabia o que eu queria. Assim, que eu sempre falei, ah, pô, há 15 anos atrás eu, eu dava aula, dava aula de teatro, dava aula no Estado também, por, por conta de, de trabalhar... É, de ter feito educação artística o dia da aula, mas eu não consegui me formar porque me a, me chamaram para fazer o teatro da vertigem na Alemanha logo depois e eu estudava o teatro da vertigem na faculdade a peça inclusive foi que me chamaram para fazer eu tinha estudado ela aí e, e eu fiquei assim falei não acredito eu... <laughs> Eu nunca tinha entrado no avião, por exemplo, sabe? Já fui para a Alemanha, assim, foi com os mestres, tô, eu era mais novo, tinha. Tava falando com o Beto, que o Beto hoje é o meu preparador. Olha como as coisas são malucas, vamos se encaixando volta tudo para o simples. Os mesmos professores, hoje de manhã tava com um, com o Beto Áudio, né, que veio logo depois do, do, do Renato Jacobi. É, e a gente sempre trocando, do mesmo jeito, a vida é bem maluca. assim Mas eu fui para a Alemanha e depois para a Polônia e voltei. Os professores da faculdade não me reprovaram? Eu fiquei muito puto, cara. Eu falei, mas que porra, quem está fazendo teatro nessa porra, faculdade? Quem? Você, professor? Eu falei, poxa, não acredito. Assim. Eu fiquei muito... Eu fiquei muito chateado, assim, e falei, e o porra, e, e, e o palco, o palco comeu mesmo, literalmente, porque eu fui pro palco, fui pra rua, fui pro vertigem, aí saí do vertigem, fui trabalhar de palhaço na rua, aí fui pro sátiros, e, cara, mas eu escolhi assim, eu não era para dinheiro, não era por nada, era que eu tinha que fazer aquilo, eu tinha que fazer arte e, e genuína. E, e eu acho que um, um, um palco foi levando pro outro, assim. Eu lembro que encontrei alguns amigos depois, é que, porra, eu né, precisava de dinheiro tal, e tal. Aí fui cair pra publicidade, ou fui, porque não sei o quê. Eu falei, cara, eu, assim, meu apartamento eu comprei com o dinheiro do teatro, com uma peça que eu fiz por dois anos e meio. É, a corda sempre arrebenta pro lado do teatro. Teatro, cara, o teatro existe há mais de cinco mil anos. É, é, a TV existe há, sei lá, 80, 70. Então, você tem que honrar. Quando vai fazer, tem que... saiba que você está carregando uma bandeira de anos e muitos espíritos, viu? Pode acreditar. Então, faça direitinho, honre. Olha como é difícil, né? Eu agradeço por estar aqui, é... honrando também os meus amigos que eu perdi o ano passado é... por conta da, da pandemia. Por... É... E também fudidos assim porque é, trabalhavam no trabalham com teatro trabalharam a vida inteira com teatro tra... quem trabalha com teatro sabe como é tem tem iluminação atrás tem tem essas famílias todas e é... alguns acabaram morrendo e não conseguiram concluir é... os projetos. Então Eles estão aqui também, né? Tá todo mundo. Certamente. Certamente. E essa consciência do honrar é que justamente Deixe, mantém eles com a gente, né? A gente poder fazer o nosso trabalho e levá-los junto com a gente para o palco. É, eles vão estar tá lá sempre, assim. Então, quando a gente consegue algum trabalho, né? É, eu tô fazendo um trabalho agora, fiz muitos e pretendo continuar fazendo e lembrando disso, assim, tem, tem gente que deu sangue. E, e, e tá junto com você, você tá ali por conta deles, esses amigos eles me ensinaram, eles estão eles me ensinando, né? Você aprende com, com eles em cena, você aprende projetos que você vai fazer com eles, né? Que você tinha pro futuro e que você leu, mas não vai fazer mais, mas tá ali, entendeu? Então... É, tem que honrar, é um ofício lindo, assim. Você vai mexer com muita coisa, mas tem que fazer de verdade, eu acho. Eu vejo, acompanhando uh, o teu caminho, nesses últimos anos principalmente, eu vejo muito forte essa tua relação com o teatro, principalmente quando você, de repente, termina de fazer uma novela. E na sequência você já emenda o espetáculo no um cemitério de automóveis, um teatro menor, mais intimista. é, é para recarregar? Como é que é essa relação? Cara, é voltar para casa, sim. Eu os outros lugares eu tô só visitando com todo respeito. Estava ali na fiz um filme, dois filmes agora no Rio de Janeiro, um de comédia, um outro um drama clássico. Agora Entrei ontem na Rede Globo fazendo uma série super bacana, assim, sempre, opa, dá licença, isso aqui não é minha casa, mas respeito, agradeço, e tô aqui aprendendo. E o teatro é, é a necessidade, né? É, eu preciso fazer para evoluir como homem. Então tô sempre buscando. Claro que, como homem, o teatro também me deu várias coisas que eu que eu então é, eu acho que assim não é você que procura o personagem também é o personagem que, que acha o ator assim né eu aprendi isso também no com teatro da vertigem que eu lembro que que a gente passava por todos os personagens né é, todo mundo fazia todos os personagens eu fazia o personagem feminino e, e, e aí o personagem ia escolher o ator então é, cara eu nem lembro por que eu tava falando isso cara o <laughs> que, que é o é, fluxo da coisa eu entrei no teatro da vertigem e me veio um outro mundo paralelo é, a gente tava falando sobre essa questão de o teatro céu voltar para casa né é é exatamente isso e agora agora há pouco eu recebi a notícia que é, é, por conta da pandemia e depois que entrou é, na época lá do Daniel Alvim e tal, ele, a gente ia fazer o homem que ele matou Liberty Valens mas aí perdemos o, o, o apoio assim, né, o lugar para fazer. Mas a peça como falava de racismo, <laughs> era uma peça, foi alegou que era tinha cunho político. Você falar de racismo ter cunho político é, mais beleza. E aí passou que aí conseguimos só que eu acabei de ficar sabendo que o, o prazo é só até 31 de dezembro. E eu vou estar tá fazendo uma série, agora o Verdades Secretas, e depois Bianca também, que está na, na, na pesca é com o cemitério de automóveis. É uma, uma pesca que eu comprei os direitos com o com um Carcará para fazer. Eu estou doido para fazer. Eu tentei fazer aqui também, não rolou por causa de politicagem. Uhum. Olha, eu vou te falar, hein? Tem que ter. Não, não vale nem a pena entrar nesse. Nessa parada aí, mas vamos. Aí é o que aconteceu. Tem que, temos que gravar a, a peça até o dia 31. Tem que ser. Porque ninguém vai. A gente não vai conseguir se vacinar, né? Então, uhum. gravar e vai ser apresentado, acho que no YouTube, é, seis apresentações: O Homem que Matou o Liberty Vale, com, com direção do Mário Botoloto, é, com a companhia Cemitério de Automóveis, com Bibi. E. Nossa! veja a hora. Porque assim também, trabalhar e fazer é, uma hora, você realmente escolhe o que você quer fazer. O que eu quero fazer é teatro. Então, eu tô indo bem comigo mesmo. Uhum. <laughs> tô indo, é, eu tô sendo coerente, assim. Tô muito feliz, na verdade, como as coisas vão, vão aparecendo, assim, né? Tá falando, enfim... É, uhum. É, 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 que, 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 na verdade agora eu comecei a falar também da peça já veio outro mundo tem que fazer isso tem que fazer aquilo tem que mandar não sei o okay, que mas eu tô muito feliz o teatro é, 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 eu não sei se fala se eu falar que recarrega as baterias é muito pouco assim é ali o teatro é... eu não sei primeiro que é o lugar que eu mais gosto de estar assim é tanto, é tanto pra, no palco como na plateia assim é o que eu mais sinto a falta da, do lance da pandemia assim é, do palco e da plateia né também ver um show é, é, mas não tem nem comparação assim assistir uma peça de teatro mais até do que fazer eu não sei te explicar tem uma, uma outra coisa mais forte do que bateria ali. acho que é Com <laughs> e deixa eu te perguntar tem uma pergunta aqui do do Diego Sobre qual foi o seu o trabalho ou a cena que mais te desafiou enquanto ator no audiovisual? Ah, eu acho que mais me desafiou. Eu, eu, eu vejo todos como um grande desafio, tá? Eu sou também muito dramático, então sempre você pode ver que se for ver o que eu falo dos personagens, você pode ver que todos assim, nossa, foi muito difícil, e foi <laughs> mas uh, eu lembro pelos quadros, às vezes, porque quando vem um personagem, eu acabo pintando uns quadros e tal, e aí eu, tava, eu fui pegar os meus quadros no ateliê que eu tenho lá, que eu estava com o Cossério, é, lá no, no Cambuci, trouxe aqui para Indaiatuba, e aí eu vi a fase certinha do, do personagem Breno do sessão de terapia, porque eu acho que era eu, li, eu lembro que eu ia entrevistar as pessoas, é, os snipers, as snipers também, as histórias de como é você atirar na cabeça por, por profissão e, e a, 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 todo o lance psicológico do, do difícil daquele personagem, né? E, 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 e como era grande o projeto, né? No Brasil e tal. E o Celton, o um personagem tinha 40 anos. Tá, da série americana ele era negro e tal. Aí eu não queria muito que fosse eu, não. O Celton que bateu o pé falou: não, ele tem que fazer esse personagem. Porque é, é, eu, eu fiz um teste para um personagem, ele viu esse e ficou. É, e ao mesmo tempo eu lembro que eu dormia com o texto assim eu tava no Rio fazendo peça dormindo num rosto eu lá na Urca é, e eu falei não não vou não tinha queria para São Paulo assim para fazer teste e tal eu tava fazendo teatro né eu aliás muitas muitas vezes eu não deixei um ensaio de teatro por causa de teste nenhum assim porque eu também tinha uma primeiro eu hoje, com 40 anos, ainda sou tem muita, muita rebeldia e <laughs> andrense. Mas imagina que há 15 anos atrás era pesado. Assim. Então, é... eu acho que o que segura são as escolhas mesmo nesse sentido aí. É... É isso. Ok. Você falou com relação a, a teste, aí eu vou pegar uma pergunta aqui da Júlia. Você tem alguma dica para primeir, os primeiros testes? Como é que foram os seus primeiros testes? O que, que você hoje. Porque hoje, hoje você não faz mais teste, né, Sérgio? Hoje vocês já te convidam, né? Ah, há um bom tempo. É. Como é que, que, que era nessa época? Você tinha alguma. Estratégia? Tem alguma dica ou não? É, vamos lá e vamos ver o que, que acontece. Cara, eu vou, te, vou ser muito sincero. Assim, é, eu não gostava de ir, assim, eu me achava desrespeitado. Falava, me conhece, mas vai me conhecer, deixa, deixa eu fazer. Eu lembro que eu ia mais de dois testes. Assim, eu achava um desrespeito, não ia. E quando falava, acho, não vai rolar mais de fazer, eu falava, beleza, perdeu. E... e era isso, assim, sem um centavo no bolso Meu pai queria me matar, cara Porque também não tinha telefone ele ligava lá em casa Falava, meu filho O que tá... o que, que Passa na sua cabeça Eu falava, pai, eu tô fazendo aqui, sei lá Eu tava fazendo três peças ao mesmo tempo Com vários amigos, eu vou largar Tudo, assim Porque me chamaram para fazer uma participação Na, na novela X três cenas? Não, gente, não é assim que se faz, né? E eu, demorou um pouco, mas as pessoas entenderam e foram boas essas escolhas. assim eu Acho que os personagens, é, o teatro e principalmente os amigos merecem esse tipo de, de respeito e isso também vai fazer sua carreira lá na frente, né? De um jeito ou de outro. É, eu acho que os primeiros testes você tem que cara acreditar mesmo no personagem, estudar pra caramba, se você está afim de fazer, tem que fazer, eu aconselho todo mundo a fazer. Né? É, é... Eu lembro que, que, por exemplo, eu, eu não... o lance de fazer teste, é, é, é que assim, eu estava sempre fazendo alguma coisa. E eu me dedicava àquela coisa como se fosse a última. A diferença do teatro, falava ah, teatro profissional, teatro amador. Para mim era tudo profissional, tá na cabeça das pessoas, né? O que, que é o que não é. Eu toco meu violão aqui, é horrível, eu toco mal desde quando sou pequeno. Mas para mim é profissional, assim, eu faço com amor, eu faço com, com dedicação, com verdade. Então não tem. Vai faça, entendeu? Assim, Eu lembro que o Juca de Oliveira me falou quando eu fui fazer aquele Saramandaia, porque para fazer o Saramandaia, logo no, eu, a, a, o primeiro episódio de sessão de terapia, no outro a, a, a Denise Saraceni me ligou para substituir pra, a, a, acho que era para substituir o Wagner Moura no. Saramandaia, para eu fazer o personagem que era o Juca de Oliveira, que era o João Gibão. É, aí eu lembro que assim, eu fiquei num, num hotel ali no Rio de Janeiro, na Barra, assim, que, e, e sempre assim, meio pai, eu vi o Juca de Oliveira no mesmo café da manhã, eu passava assim, meio com a minha mochilinha, camisa do Ramones. E ai, eu não conseguia falar, cara. Eu nunca conseguia, assim, chegar e falar as coisas direito. Por isso que eu acho que eu faço arte, né? Então. Eu preferia pintar, ficar quieto. Queria mandar uma carta para o Juca de Oliveira. Mas, enfim, trabalhei com ele depois. Em cena, a gente acaba sempre se resolvendo melhor do que na vida, eu acho. Mas eu, aí, fiquei no hotel, aí, eu me dormi. Falar, poxa, eu preciso perguntar para ele sobre o realismo fantástico, como era nos anos 70, né? O lance, né? O Brasil vivia numa ditadura. O personagem falava as asas da liberdade, né? É... Eu tinha um lance do realismo fantástico que acontecia na América Latina, todo um, todo um movimento né, que envolvia o Gabriel Garcia Marques, eu queria falar sobre esse tipo de coisa, e falei para ele, aí no outro dia no jantar ele me olhava e eu passei. Falei, agora eu vou falar". Não é possível falar. Agora eu vou falar com ele. E não falava. Aí no outro dia ele veio com a Mala, assim, no café, assim, ele veio e falou: quer falar comigo, né, moleque? Aí sentou lá e falou fala então porque eu tenho que pegar o um avião não tô feliz de o um avião por sua causa e aí eu me diverti com ele assim né essa coisa de também de ator de teatro né eu acho que todo mundo se encontra ali no mesmo lugar no fundo no fundo todo mundo é de teatro na minha opinião nesse lugar sabe da interpretação e de a galera. eu acho que é o jeito de você trocar esse presente sabe ele pegou eu falei fui falar né do realismo fantástico dos autores do, do, do lance da, da, da subversão que era ter uma novela dessa no, no, no horário nobre na época não sei ele falou meu filho esquece tudo isso cara realismo fantástico realismo faça você seja real faça de verdade que você não vai ter problema eu nunca mais esqueço daqui então se eu acreditar você pode ter certeza que todo mundo vai acreditar. Assim, vai acreditar que eu estou acreditando, que eu faço de verdade mesmo. Então, veja ali no teatro, fazendo uma peça intimista, às vezes dentro de um banheiro, né, coisa do teatro da vertigem, em espaços públicos, fazendo peça na, dentro de um ônibus, ou fazendo na, te, na tela, ali na câmera, olhando ali, que, ao mesmo tempo, você está transmitindo para 30 milhões de pessoas, ou fazendo o teste de publicidade, que é importante, às vezes não é importante para mim, mas é muito importante para você. É, e como já foi muito importante para mim, é, fazer com verdade, cara. Eu acho que você acreditar é o grande lance. Você for lá meio assim, meu, entrar em cena assim meio Ai, caramba, por que que eu não fiz isso? Que eu não fiz, cara, não, assim, olha, tá, olha, estuda, fica Seguro de si, para ninguém, né? Se alguém te perguntar alguma coisa sobre o personagem, você sabe, né? Se o teto cair, né? Não vai sair aí, socorro meu, não sai como personagem, meu. sai como tá ali Você é o dono do personagem que aí você vai olhar no espelho, cara, aí ninguém te derruba. Eu, por exemplo, eu olho no espelho, falei, falo vamos brilhar é agora, vamos entrar lá para essa guerra. Sabe, vamos trocar com eles, nunca é para você. Eu acho que o trabalho nunca é para você, né? Por isso que às vezes confunde um pouco essa coisa com fama, com dinheiro. O lance, é, o fazer artístico é outra coisa, né? É uma coisa, eu acho que é até mais espiritual, uma coisa que você tem que resolver aí com você, né? Você vai entender o que é com você. Tem gente que quer isso mesmo, né? Dinheiro, ou, ou, ou fama tal. Tá? Eu não convivo com ninguém assim, não conheço, mas. Eu, eu, as pessoas que eu conto, tanto no teatro, na TV, ou, na, ou, ou em qualquer lugar assim, são pessoas que respeitam a arte, e eu acho que é por isso que, é, que, que a gente se atrai, né? Eu acho que é identidade artística, como eu tenho com, com algumas pessoas que eu estou vendo aqui. Legal. E me fala uma coisa, você tudo isso que você está falando, né, essa questão da verdade, tem muito a ver com o que o próprio Stanislavski. É, coloca dentro do, do método dele. E tem uma pergunta aqui, acho que foi do Guilherme, sobre o seu método de criação. Então, você costuma usar determinadas técnicas específicas ou é um, um montante, assim, do que você foi vivendo e você foi desenvolvendo o seu processo de criação de personagem? Olha, primeiro é um... Eu acho que, é assim, é um... Você recebe algo principalmente quando é um um personagem você recebe algo muito importante assim então é uma troca não é você pegar lá e olha eu vou fazer assim assado e tal você não vai se dar bem com ele você já vai sair brigando porque se alguém vir me impor qualquer coisa meu não vai rolar assim, nunca rolou e não vai rolar eu não acredito muito em hierarquia não para mim todo mundo é igual então com personagem também eu que já fiz personagem com burro com com a águia com tudo é, é assim é, somos parceiros aí vamos vamos trocar ideia vamos respeitar como parceiro eu vejo isso com o personagem também assim é uma é algo que você recebe assim não é fácil tem vamos lá o que que ele precisa por onde esse personagem passou o que que ele leu o que que o autor dele leu né eu vou criando às vezes eu peço o meu tempo sabe às vezes assim nesses processos que são muitos eu falo olha gente preciso do meu tempo aqui para eu ver o que, que é, para ele pedir para mim também, ele vai pedir. Vem de dentro, sabe? Eu acho que toda pesquisa é válida, pesquisa de campo, conhecer pessoas. Eu, eu vou em tudo quanto é lugar, todas as possibilidades, mas é minha conversa com o personagem. Eu nunca deixo também. A gente trabalha também, tem com muita gente apoiando em volta e tal, né? É sempre uma troca ali com o texto. Que para mim é o personagem, então isso envolve o autor, a direção, tem um respeito ali que é você que tem que correr atrás. Não é nada se encaixar o autor, mudar o texto, ou ou o diretor, tem que ser. Eu acho que você, cara, licença. Opa, vamos ver como é que é, como é o estilo. Eu sou do teatro lá de Santo André, mas como é que é aqui na Rede Globo, no Rio de Janeiro, como é que é essa série aqui? Essa luz é diferente. É sempre. Opa, dá licença aí. Aí o personagem vai te pedindo. E eu acho que você vai levando presentes para ele, assim, aproveitar a oportunidade que você tá tendo essa troca com ele, que ele tá te pedindo, né? Poxa, bem aquilo, às vezes, assim, eu, eu não consigo dormir sem estudar o personagem, assim, porque, porque ele vai ficar me pedindo, eu não vou conseguir dormir, entendeu? Eu vou, aí eu não, vai, eu não vou dormir, aí não vou estar tá bem às seis da manhã para estar tá com o rosto bem para dormir. Não, eu tenho que estar tá em paz com ele. Eu tenho que estar, tá... porque é uma guerra, meu. Eu até acabar o último, a última. A última intenção a última pausa dessa série que eu tô fazendo meu amigo Valsi eu não vou sossegar da minha amiga mora que acabaram de virar amigos porque um trabalho vai te levando para o outro e agradeço aos céus por poder aprofundar o meu trabalho também de interpretação com eles né Ter a oportunidade de já conhecer o trabalho do Valsi e, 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 e ele saber dessa dessa minha busca pela batida sabe de sempre estar tá correndo atrás do personagem também, né? Às vezes ele pede um filme, ele pede uma série, escuta ele. Às vezes ele fala, não veja, não escuta ele. Agora, se ficar com preguiça, meu, ele vai te falar também, que é depois. Ele vai deixar claro para você, ainda vai olhar assim e dar risada. <laughs> Essa experiência de fazer vários trabalhos do mesmo autor, como no caso do Walter, você já fez alguns, né? Acaba criando uma relação de maior cumplicidade mesmo no teu processo criativo. Tem uma participação, uma troca maior entre vocês? Cara, eu estou vivendo uma experiência assim agora com a série, porque eu ia fazer o Mal Secreto e depois eu passo, é, me convidaram agora, na verdade, há pouco tempo, porque eu ia fazer o Mal Secreto mesmo, ficar sabendo umas coisas que eu fazer verdade secreto. Eu não ia fazer, mas eu queria muito fazer. E quando surgiu a oportunidade, no ia rolar a outra série. É, vamos fazer, vamos fazer. Eu só pensava nisso. E aí foi engraçado que nas primeiras leituras é, eu só pensava nisso, né? De como ia estar o nosso trabalho em mais um passo. Porque desde o primeiro, eu lembro que o primeiro contato foi o finado amigo saudoso Jorge Fernando, que apresentou, eu estava eu tava fazendo aquela. o Alto Astral e ele Poxa, eu quero que você faça uma novela, não sei o que você acha, não sei o quê, vou te apresentar o autor. E foi meio assim na sala de Jorge Fernando. Aí o Valsi, e ele veio, a gente mal se falou, ele falou: Você gosta de Chaplin? Eu, eu assim, eu, eu, como falei, eu falei assim: negócio de maior ou menor, tudo não tem a sua importância, assim. mas o Chaplin me ensinou muito, tinha visto muita coisa. E as pessoas, quando querem impressionar elas vão lá no fazbinder vão esquecem do simples é. e, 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 e aí eu acho que a gente se comunicou ali não na hora eu falei cara eu adoro Ele depois reveja isso reveja aquilo e aí eu lembro que eu tava aí eu fui obviamente eu tava fazendo estudando para fazer um filme na o, o, o além do homem que ia ser na França. Eu estava estudando há dois anos francês e tal. Falei, eu vou ler o, o, o conto em francês, né? E, e saber a história do Voltaire, né? Tudo que vinha por trás e tal. Enfim, deu candinho. É, e, e com essa, com essa, começou. O, o ponto foi aí. Eu acho que o ponto final, o ponto que continua, o quarto ponto que a gente está. Eu sempre penso que nós precisamos chegar no terceiro ato um dia, hein? Um dia. Porque eu sempre eu acho que a gente está vivendo um segundo ato muito bacana. Que o Beto falou, Roberto Áudio, que, que era um dos, um dos a, a integrantes do Grupo Teatro da Vertig, que hoje é meu preparador na série. E que, o mestre, grande ator, é, é, fez o livro de Jó maravilhosamente bem, foi uma maravilha ter ele para o peto assim. E ele falou: Nossa, Guizé, você traz uma coisa para o personagem assim, que a gente. Eu falei não hum, é cara o, o valci ele trouxe eu já tô ligado porque eu sou eu já tô ligado eu não tenho muito que você vai se agradece você, tá, você sabe o caminho ali né das coisas e ele e, e são poucas palavras são poucas vírgulas pausas tem mais tem mais observação mesmo do que falar e do que querer e tal então eu acho que é isso que acaba aparecendo né você acaba, puta, o Valsir, acho que está querendo dizer alguma coisa ali, né? Aí alguém vê você pensando isso e falou, Porra, é isso, hein, cara. estava falando, não, eu só estava pensando no que ele disse. Está <laughs> escrito, né? E é muito bom poder aprofundar isso e agora ir para uma série, né? Porque foi assim, fui para um. O só joga bomba na minha mão, só joga bomba. O Candinho eu lembro que foi, aí eu fui, misturei com a minha avó, minha falecida avó. E, e, e Voltaire, e, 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 e o, e o Mazarop e o Chaplin, Buster Keaton, misturei aí, fiz um candinho aí, né, assim, foi respeitando todos os outros. Aí depois veio o Gael, que um monte de gente, xingou minha mãe mesmo, Cleide, na rua, assim, xingou, foi desrespeitoso. Eu nem olhava a internet, porque eu com a raiva falei, gente, meu trabalho, vocês não me cumprimentavam no aeroporto. Mas o trabalho foi muito bacana que é, o assunto foi muito comentado né, na América Latina tal o personagem o nome é, foi muito importante assim eu sabia o, o papel social que tinha o personagem então eu queria fazer só pensei que o personagem ia morrer mas foi levantado aquilo aquilo doeu assim eu passei eu agressivo, foi difícil eu visitei coisas que eu não vi né não convivi com violência é, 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 doméstica, né? Só que depois você fica sabendo algumas coisas, né? De relatos de vizinhos. por conta da novela. Eu escutei muitas pessoas pedindo socorro mesmo e falando das suas histórias, falando de como foi importante, né? Então acho que foi. E acabou que o personagem acabou indo até o final e, e, e aí depois me veio o o, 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 o tal do chiclete. Ele pegou e falou, não, é um matador que se apaixona pela, pela vítima. Eu falei, poxa, Valci, obrigado, cara. Eu vou, vou atrás. O cara é lá do, do Jalapão. Vou atrás, cara. Eu vou, vou estudar. Assim. Não tem muito que fazer. Vou, vou me ferrar. Agora me pegaram. Valci tá, tá querendo me pegar, me pegou. Eu tô, tô lascado, assim. Então, é... Eu corri atrás, eu falei, Raival, você vai me pegar, porque eu vou atrás agradecendo esse personagem, vou atrás dele, e assim ele vai dando corda e a gente vai, vai. E chega até o fim, assim, nessa, nessa brincadeira boa, assim. Claro que ele tem outros vários personagens, outros vários atores, né? a gente mal consegue se falar porque ele tem muito trabalho, é um cara muito competente no que faz. Mas eu sinto que ele está jogando comigo, Sérgio Guizé, com, com o personagem, que a gente está jogando, que a gente está se divertindo. né? É, ele me dá uma oportunidade, eu corro ali para ver, sabe, se é boa Falando em MMA, eu vou usar um negócio estranho, mas sabe, você vai precisar mais do boxe, você vai precisar mais da, do, do, do negócio no chão, sabe, da luta no chão. Você chega com alguma coisa para jogar, né? E aí agora me veio esse isso, que é uma obra fechada. E com um personagem lindo, sim, com, com, com uma equipe maravilhosa. É, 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 eu, eu só não estou mais feliz por causa da, da pandemia, mas é, e, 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 e um monte de coisas que eu já falei. Mas é, é, é muito, muito, muito legal é, é poder investigar, fazer a trajetória não só de um personagem, mas de todos, começo, meio, fim. eles não, eles não acabam sabe se alguém falar para você porra que legal meu parabéns arrasou cara não acredita não vai não cai nessa não assim vai que tem alguma coisa errada aí vai vai por mim é, a Renata ela comentou aqui sobre um projeto seu chamado Goteira e ela perguntou se você pretende seguir a carreira de diretor também cara eu acho que é... Eu fico falando, cara, toda hora, né? Você nem é cara. Não, eu aceito, tudo bem, não tem problema. <laughs> é, <a> fez. <face>. O <laughs> ah, é... Que, que é mesmo? <laughs> Se você pretende dirigir, seguir carreira de direção? A minha primeira experiência foi na faculdade. Fazendo o Apartamento 13, que foi uma peça que eu, que eu escrevi, que era a formação da faculdade, mas não passei por conta daquilo lá que a gente já falou, né? Me reprovaram, porque eu estava fazendo teatro na Alemanha. Aí, me dói até hoje, mas tudo bem. Eu fiz, e esse, olha como a vida é. Esse professor era maravilhoso, é, o Emerson Santana, e era aula de direção. Então, assim, a gente tinha que. Eu fiz um monólogo, escrevi um monólogo. E, é, e, e eu atuava e dirigia e foi incrível foi uma experiência mas sempre assim cara eu só vou ser ator e vou seguindo mas logo depois surgiu a oportunidade do teatro vocacional em São Paulo eu era um dos do, do, um dos atores que trocavam com as pessoas que eram interessadas em teatro eu lembro que começamos lá na zona leste é, na Moca e não tinha nenhum aluno, era numa biblioteca. E começamos com um projeto com duas, duas meninas. Aí chegou você que acabou, cara, com uma, um ano incrível. Fizemos Os Excluídos, eles rodaram. Eu pude fechar ali com o pai, sabe? A coisa com a prefeitura também. E viver minha, a minha coisa como ator, que estava precisando. E foi uma experiência assim, que me deixou muito feliz. É, e o lance de processo colaborativo também, de, de, de aproveitar o que eles viviam ali na zona leste de São Paulo é, e trazer para o palco aquilo de como você agrega as pessoas é, com é, com o que você tem ali sabe faça você mesmo com a realidade que eles têm ali né de como foi interessante trazer isso para o palco sem eles criaram sabe foi muito bom jogar ali é, água Nessas sementes, alguns foram trabalhar, viraram atores, diretores, sabe? Trabalharam até comigo depois, isso é o mais maravilhoso de tudo. E aí veio a coisa da pandemia depois, né? Assim, porque sempre eu, eu, eu queria ter parado, assim, nunca pude, né? Aí eu ficava viajando, aproveitava que tava no trabalho, aí eu dormia no hotel, pegava o Gustavo, que é meu cachorro, né? Ia para uma casa, ia para outro lugar e tal, e tinha uma mala só, um cachorro, um violão. Então, foi muito tempo. Aí ele casei, aí aí, aí, aí. aí tá tudo. Aí o que aconteceu? Veio a pandemia e eu acho que a gente trabalha muito com arte aqui em casa, e essa, também essa coisa, logo, logo de cara já foi difícil assim a coisa da pandemia assim eu lembro que eu saí do navio que eu estava tocando com Tchê no dia 16. No dia 17, eu começava a fazer o mal secreto em São Paulo tinha um show do Tchê, final de semana tava assim aí veio a pandemia assim primeiro que falaram para mim vi até a, a, a série por minha causa que eu estava tocando num navio no cruzeiro foi o último cruzeiro que teve é, acho que no Brasil, né? Que eu tocamos com roupa nova, que o Paulinho fiquei amigo dele e, e faleceu. Assim foi cruel, assim, foi. É... E aí veio essa necessidade de fazer coisas, e eu sempre, cara, eu pinto, eu toco, eu estudei muito teatro, vivo fazendo coisa de música, e, mas sempre me achei incapaz com a coisa de... Com a internet, assim, com, a, com vocês do outro lado da coisa, eu ficava completamente perdido. Tanto é que o Renato tá me chamando há muito tempo, assim, eu não conseguia mesmo. É... Então eu não conseguia dirigir, não conseguia filmar nada, eu não conseguia. Aí, quando tá fora, me chamam para fazer alguma coisa, sabe? Pra, como ator, ou é... Então, assim, eu comecei a mexer no computador, fiz uma reunião ou outra, uma live ou outra, foi bem difícil, confesso. E depois eu comecei a trabalhar, eu aprendi, eu escrevi algumas músicas, aí não estava rolando gravar com o Tio, Tio eu falei, vou apareceu uma oportunidade de gravar em Brasília online. Aí, cara. Eu falei, eu vou fazer. Se alguém conseguiu fazer, eu vou conseguir sim. assim Foi difícil para o cara. Eu vou falar, não vou mentir. Ele ficou, eu quero para ficar umas duas aulas, acho que ficou uns 20 dias. assim Mas consegui. Aí eu comecei a gravar as minhas coisas. E, e aí mandava para um outro em Portugal, que, que editava, né que é o João Fábio. Aí mandava vir uma música também de um outro amigo. Enfim, eu, fui, eu falei, cara, eu consigo fazer sozinho. Aí eu comecei até a mexer na minha rede social, assim, que não era eu mesmo, era difícil mexer. Não mexia, não, eu não tinha nem a senha, vou falar a verdade. Mas eu estava ali sempre presente, eu sabia o que, que, que rolava, passava por mim algumas coisas. Mas eu não, cara, eu posso fazer, sabe? Faça você mesmo, você não era punk, porra. Desculpa o palavrão aí. É, então, é, aí veio a necessidade de fazer as coisas. Então saiu um disco. Eu queria logo depois ter continuado, porque o João Fábio Cabral, que é um, um dramaturgo que mora. Eu morei com ele, eu fiz algumas peças dele em São Paulo, moramos em São Paulo, ele mora em Portugal, agora não pode voltar, porque essa coisa, pandemia brasileiro, não vamos entrar nesse. É, e, e aí ele cheio de coisa, mas aí apareceu é, vários poemas, né, para para fazer essa o lance da manifestação artística, né, que é misturar, misturar o que a gente faz aqui mesmo, que é, é poesia, assim. tudo é, as músicas são poesias, os personagens, eu acho que é tudo e é um jeito de me classificar como um clipe ou classificar como uma poesia ou classificar assim, sabe, é uma manifestação artística que a gente conseguiu captar de um jeito ou de outro e trocar entre Continentes, assim, com o mesmo sentimento. Acho que a poesia pegou em todo mundo, na Bianca também, e, e poder é, é, criar. Eu sei que eu abri uma, um, uma, um caminho ali, sabe, uma porta. É, é, pretendo sim fazer coisas relacionadas à arte, não importa o que Eu acho que dirigir, não sei se dirigir, mas trocar com alguém alguma coisa aí, com certeza. Super top, até com câmera, tô malando pra caramba. Tem até um tripé que a Bibianca comprou. Eu tava fazendo até umas coisas sozinho ali, vendo luz e tal. Eu vou, cara. Tava fazendo um cenário também, arrumando. Eu fui, eu fui assistente de cenografia, né? É. Mauá, foi incrível. Tô falando demais, desculpa. Imagina. É, a gente meio que tá quase chegando no fim, que a gente costuma fazer mais ou menos uma hora. Hum. Mas acho que dá tempo para pelo menos mais uma ou duas perguntas aqui. É, a Letícia fez uma pergunta: se você já teve alguma dificuldade em trazer alguma emoção na cena por te fazer lembrar de algo que te aconteceu, aquela memória emotiva? De repente, algo que não era tão confortável para você, você ter que lidar com isso? É, já rolou alguma coisa assim para você? Já, já, a maioria, cara, deixa eu falar, <laughs> o negócio é fazer terapia. Eu, eu já me afundei com esse lance, tomem cuidado com o lance de Stanislavski. <laughs> Ou tá, com o teu pé no chão. Eu lembro que eu fui fazer, olha, a gente tava falando de João Fábio Cabral, eu fui fazer é... a peça dele, foi quando eu conheci na Praça Roosevelt, dele, do Marcos Loureiro, Delicadeza e era um lance de Belenque generation assim, né? Éramos os caras, meu, quero para fazer faculdade, mas usavam dinheiro para fazer uma, uma, uma realmente uma geração vazia de São Paulo, uma época que era difícil, que a gente vivia aquilo, era um lugar que eu ia o inferno assim mesmo. Logo no começo eu não sabia lidar com aquilo. E aí eu lembro com o Norival Rizzo, que é um grande mestre, pois eu trabalhei com ele, enfim, eu amo o Norival. O gato sempre achei ele o mestre, ele vinha falar comigo. Poxa, ele veio falar comigo, assim, eu fiquei... Ah, Norival Rizzo, o cara que eu via no teatro. E e ele... Poxa, parabéns, seu trabalho intenso e tal. Eu lembro que comecei a chorar, assim. Eu falei, cara, mas eu tô muito deprimido e tal. Tô muito... Ele falava, vai para casa agora e toma um banho de água gelada. Eu tomo banho de água gelada até hoje. Não pego gripe, assim. Mas é muito importante, às vezes, para esvaziar. E... Tem lugar mesmo que você não quer visitar. Eu acho que, sei lá, o Gael, falamos do Gael, era horrível para mim. Eu lembro que no começo, assim, os personagens. Eu matava a família inteira para poder entrar num lugar. Assim, às vezes eu não conseguia sair. Hoje eu consigo é, dominar essas. É, como fala, canalizar as emoções e, e jogar, dar o tiro certo, sabe? Até economizar mesmo. Você acaba virando meio um atleta, né? tudo é, corpo, mente, alma, tem que estar tá equilibrado assim, precisa você não chegar no terceiro ato. Acho que a gente tem uma vida conturbada, né? Passei por muita coisa na minha vida, sempre com a arte ali e é, mas para chegar no terceiro ato, é, tem que tem que estar tá alto nível, assim, você tem que estar, tá, sabe que vai dormir tantas horas. Tem que ler, cara. Não dá para fazer personagem sem ler meu tem que ler bastante tem que é, e aí eu acho que eu hoje eu aprendi a lidar mais eu já me preparo antes o lance espiritual eu fui até uma boa parte na minha vida hoje eu sou acredito em tudo não acreditava em nada hoje acredito em tudo respeito quem me respeita e é, e, cara, é isso assim, é meio você tem que se preparar mesmo, psicologicamente, fisicamente, sabe? Eu acho que quando tá mais novo é. Tudo vai, assim, mas você vai entendendo, você fala, cara, eu não vou. Então as emoções são. A gente viveu muita coisa, né? Tá aqui, né? Qualquer, e aí, então, é saber jogar na, na, na hora certa e quando precisa. Não, jamais, eu acho que a, a emoção mais difícil é quando tá escrito assim: personagem gargalha, ri. E você não tá com vontade de rir. E aí o diretor vem falar fala, ri. Aí você fala, não vou rir, se não tiver com vontade, você vai ter que me fazer rir, então. Porque <laughs> é, eu acho que é o mais difícil, é isso, cara. É, é não se respeitar, não respeitar os seus sentimentos. Está escrito é, gargalhar lá, você tem que. A, a, a risada está antes. Está tá antes, eu acho que até antes do texto. Você tem que buscar lá onde está essa, essa risada para chegar lá, nem para o diretor te pedir. Entendeu? Tá, a gargalhada é o. Se está bem escrito, é o, é tá, é o presente. Falar, ah, então legal. Mas não é chegar lá na hora e. Haha, ninguém vai acreditar. Tem que estar. Tá, cara, tem que. Enfim. Legal falar com vocês, hein? Falando. Tá legal, né? Então, Vamos fechar. Com... Falando o homem da cobra. Obrigado. Oi, Gil. Tem uma pergunta aqui que a Mafê pediu, por favor, já tinha passado, mas acho que é um tema sensível para a juventude andrense, então eu vou perguntar. É, com relação ao sotaque de interior, porta que a gente tem aqui em Santo André, São Bernardo e a Mafê, acho que é de Campinas, não sei. Ela perguntou se você trabalhou isso, como você trabalhou, se você fez fono, coach, ou você não foi abduzido na época que você morava aqui em Santo André e não falava porta? Cara, eu acho que os personagens vão te levando. Meu irmão fala diferente de mim, meu pai fala diferente de mim. Eu passei por muitos lugares. Um personagem que, que é paulista, ele não fala como carioca, entendeu? E aí você que lute. Aí eu acho que o sotaque foi ficando neutro, sabe? Eu acho que eles pedem. Se um dia te falarem, meu, vamos fazer uma fona, opa, obrigado, hein? Se não tiver dinheiro a pessoa te oferecer, você faz. Por que não? Uhum. É, é um presente, você vai, guarda ali na mala. Eu nunca fiz, mas eu corri atrás dos personagens, assim, de. de... É, e é uma mistura, assim. É, eu procuro uhum. respeitar o de Santo André. Eu, eu considero de, de meu sotaque de Santo André, assim. Eu tenho orgulho totalmente. Fui para. Morei em vários lugares aí para trabalhar, é, moro aqui em Daiatuba, mas eu sou de Santo André e tenho orgulho. E o personagem impede, entendeu? Ele vem de dentro, não é de fora. É a, o destaque é de fora. Agora, se você não fizer um pingo de esforço, seu personagem não vai ficar sempre caipira ou sempre carioca ou sempre, sempre. Você uhum. não tem que lutar, cara. <laughs> Viu, gente? Tem que lutar. É isso aí. É... Bom. Querido, eu, eu não quero... Hein? Oi? Desculpa. É, acabou de aparecer aí, ó. Viva Como eu tenho André. Viva Santo é... Assim, eu adoraria ficar um tempão aqui com você, mas sei que você acabou de chegar também, deve estar cansado. É... Queria agradecer muitíssimo por você ter disponibilizado seu tempo. Para compartilhar com a gente o teu percurso, é, toda a tua simplicidade, teu amor pelo teatro. Eu acho que isso é muito, muito importante para essa galera, muitos que estão aqui, que são alunos, que estão começando, a gente realmente poder dar para eles esse exemplo tão bacana que é a tua carreira. E queria ver, se o Renato está aqui, não sei se o Renato está aqui. Estou aqui, estou aqui sim. Você Algum... quer. Tô. Você quer acrescentar alguma coisa? Ah, só agradecer, Sérgio, por tudo que você é, pelo carinho de sempre, por esse bate-papo incrível. Você é... sou suspeito, né, para falar de você. Então, um beijo enorme para você. A gente vai se falando e, se Deus quiser, a gente marca uma outra por aí. Tá bom? Quem sabe na presencial, né? É. Poxa, seria incrível. É, agradeço muito, é, eu, eu sei que eu falei demais, eu acho que estava precisando. Não, não, imagina, não falou. Não. Um monte de personagem, enfim, muito legal falar com vocês é, essa volta, né, Renato, de estar tá em é, sala de aula. Eu me senti aqui em sala de aula, me senti trocando com meus amigos, né? A próxima geração, talvez né, a gente está aí fazendo peça daqui a pouco, todo mundo junto, né, com o Renato. Com certeza, né? É. Com minha prima Manu, que tá ali, inclusive beijo na minha tia, que, que, que ficou doente esses dias. Eu sei que tá sendo gravado, então já tô falando diferente. <laughs> com a vergonha que eu falei demais, eu tô com medo de ter falado mal de alguém. Nela então... não falou, não, pode ficar tranquilo. É, não, mentira, eu não falo mal de ninguém. <risos> oh. <risos> Mas eu queria agradecer, eu me senti trocando, espero ter ajudado. Desculpe se eu falei alguma coisa aí, uma linguagem torta, um palavrão, não é a minha intenção, mas trocar é muito importante também. Para mim, eu estou começando um trabalho, né? Tô, eu estava ensaiando hoje com, com o Roberto e com o Gabriel. É, e tá aqui com vocês, estou é, continuando o meu trabalho de hoje, sabe? é... é Para mim foi muito bacana, eu espero de verdade. Que isso passe logo, que todos vocês fiquem muito bem, é, com saúde, a família de vocês também, que são é o mais importante, que aí depois a gente vai poder, cara, tem tanta coisa para ler, tem tanta peça para ler. Se a gente deixar 10 minutos do, do, do Instagram, cara, e, e ficar de ler duas páginas de, dos textos que tem, assim, muitos amigos meus começaram. Pô, eu tô relendo aí umas coisas e tal, a vontade de fazer teatro, né? Estão lendo, lendo, então vai sair muita coisa, cara, depois assim, da, da, da pandemia, né? É, nesse sentido. Então, queria agradecer a vocês de todo o Brasil e fora do Brasil, os amigos, saludos. Merci. É... Tem. É... É... Muito obrigado, gente. Foi incrível. Me desculpe de qualquer coisa aí. Espero ter contribuído de alguma forma. Desejo sucesso a todos, saúde, paz, amor, paciência e resistência.